Oi, Maternal 1 e 2, estamos iniciando mais uma semana, graças a Deus. E hoje a nossa primeira atividade será sobre os animais domésticos, aqueles que a gente pode ter em casa, né? Que é o cachorro, o gatinho, um peixinho no aquário, tá certo? E a Pro tem aqui vários, ó, animaizinhos, o peixinho, podemos criar ele aonde? Dentro de um aquário em casa. Olha só, um cachorrinho. Podemos ter em casa também, não é? E esse nós podemos ter em casa um leão. Então, na atividade, vocês vão ligar a Mônica até o animal que a gente pode ter em casa, tá certo? Depois pode colorir bem bonito dentro do desenho, tá certo? Bem lindo. E a nossa segunda atividade será sobre as frutas. Sempre vamos estar fazendo sobre as frutas para a gente lembrar que temos que ter uma alimentação saudável, não é isso? E aí na atividade, que deve ser colada no caderno de desenho, vocês vão, com o auxílio da mamãe e do papai, um responsável, recortar, ó, utilizar a tesourinha, recortar as frutas, somente as frutas, e colar na cesta, tá certo? E depois, quando secar, pode colorir à vontade com as cores certinhas de cada fruta e dentro da fruta também, da imagem, tá certo, meus amores? Se der, manda uma foto ou um vídeo pra Pro, tá certo? Fiquem todos com Deus. Qualquer dúvida, fala com a Pro. Um beijo e até amanhã.